Olá, eu sou Marcos do Prada Primeira dos Acordes. Hoje a gente vai terminar a nossa série de vídeos sobre composição. Deixa o seu curtir, o seu like, compartilhe com os amigos. A gente vai terminar compondo hoje um rock bem no estilo dos anos 70, onde você teve as grandes bandas como Led Zeppelin, Black Sabbath, AC/DC, Deep Purple, entre tantas outras. Eu vou pedir para você primeiro dar uma ouvidinha no resultado final da composição para depois a gente destrinchar a música, beleza? Diversas partes, a parte A, onde é tocada um riff da guitarra, a parte B, parte C, a parte D, que é usada como uma ponte que vai para o solo da guitarra. Na parte A, eu utilizei um modo mixolídio com quarta aumentada. No rock, o rock tem uma influência direta do blues e, portanto, o modo mixolídio é um modo muito interessante para você compor um rock. Esse riff eu fiz com a escala alterada, que é a escala menor melódica. Então, seria um Lá com sétima e quarta aumentada.
E eu criei o riff bem ao estilo de músicas como Dancing Days do Led Zeppelin, para sair daquele lugarzinho comum. Vamos ouvir como ficou a guitarra? A parte B, nós temos o tema principal, já que nós não vamos ter uma letra de música, a guitarra vai tocar a melodia principal. Os acordes aqui são Lá e Sol, Ré e Dó. O que nós temos aqui é o modo mixolídio de Lá e o modo mixolídio de Ré. E a guitarra constrói o tema em cima dessa ideia, tá? Vamos dar uma ouvidinha? Veja que a base da guitarra é bem ao estilo do AC/DC, dando aquele vigor à canção. Vou dar uma ouvidinha aqui para você perceber como é que ficou. Na parte C, eu mudo um pouquinho a ideia e volto a utilizar a quarta aumentada, né? Então, a gente vai para os acordes de Mi bemol com quarta aumentada e Ré. Veja como ficou a guitarra, dando um efeito bem ao estilo Led Zeppelin. Utilizo no contrabaixo muito o elemento do John Paul Jones, que foi o baixista do Led Zeppelin, e ele gostava muito de tocar uma nota de pedal e construindo uma melodia em cima dessa nota. Veja como ficou o resultado. Pode ser utilizada como ponte. Nós temos basicamente dois acordes, o acorde de Mi e o acorde de Lá. A guitarra toca os acordes usando bem aquela coisa do blues. Então eu vou do acorde de Mi, passo pelo de Ré, vou para o acorde de Lá e uso o acorde de Sol como ponte junto com o acorde de Lá. Vamos dar uma ouvidinha como que ficou essa guitarra, bem ao estilo dos anos 70 mesmo. O teclado nesse momento utiliza uma melodia bem ao estilo do John Lord, para dar bastante aquela coisa do deixar bem claro o modo mixolídio que foi usado nesses dois acordes. Veja como é que que ficou o teclado. Contrabaixo, novamente bem ao estilo do John Paul Jones, ele brinca com as notas do acorde de Mi e Lá, usando as notas do modo mixolídio. Vamos ouvir o contrabaixo. Entra no solo da guitarra. O solo da guitarra foi construído bem ao estilo do Jimmy Page.
Então, o Jimmy Page gostava muito de utilizar penta maior, penta menor, misturar as duas, o que dá o modo mixolídio, no caso aqui, de Lá e Mi. E o solo foi construído em cima disso, né? Modo mixolídio de Mi e Lá. E ele usava muito as tercinas em semicolcheias, fazendo um contraste com a semicolcheia pura. Então, esse contraste rítmico fazia com que o solo dele fosse bem particular. Vamos ouvir como é que ficou esse solo? Segurando bastante a base e vem utilizando bastante o bicorde, o intervalo de quinta, com uma pentatônica, bem ao estilo do John Lord, que na minha opinião é um tecladista que tem tudo a ver com a linguagem do rock. Utilizava um órgão com distorção, um Hammond B3 com uma distorção de marcha. Vamos ouvir o resultado? Para o contrabaixo eu quis uma coisa um pouco mais livre, então eu utilizei aqui uma linha muito usada pelo Roger Glover do Deep Purple. Ele gostava muito de ficar passeando pelas pentatônicas e eu faço isso nos acordes do solo da guitarra, os acordes de Mi e Lá. Espero que você tenha gostado das nossas aulas de composição. Essa daqui é a última da série. A gente vai falar sobre cada instrumento separadamente para você entender melhor. Aqui foi mais a ideia central, né, da composição, como ela foi composta. Espero que você tenha gostado. Deixe o seu curtir, o seu like. Até a próxima!